You could have stripped all the clothes from me back. You could have taken all the food and the pot. But the feeling you're not selling at the shop. But as long as I have my best friend, the one that I love until the end, you are my best friend. The realest in the world, we don't have to pretend you're my best friend. Ciclismo, eu sou uma pessoa completamente normal, convivo com todos, acho bem com todos. Dentro do ciclismo, acho que sou uma pessoa que devia ser, se calhar, mais calma, não tão nervoso como sou. Dentro do ciclismo, bom, tenho uma maneira de ser um bocado, se calhar, às vezes arrogante, não sei, mas não, ciclismo, dentro da corrida é corrida, fora é fora. Sou um bocado teimoso, tenho as minhas ideias, não gosto que me encham de perguntas. Não, como alguém ou que me façam esperar, não gosto de esperar. Adoro ouvir música, todo tipo de música, não tenho algo preferido, mas há sempre aquelas. Mas música, se calhar, é 30% do meu dia, dia 40, tirando para treinar, até a treinar leva música. Não há assim de. Se tu colocar, dizes que ouves todo tipo de música, vou-te colocar o fado, também ouves? É claro que não, pá, não. Excluímos o fado então. Ok, não vou colocar mais músicas para tu dizeres que não. Não gosto de perder, que isso também ninguém gosta. Nem gostas Não é? de perder. Perder ninguém gosta. Eu acho que não é melhor ganhar. Claro. Como é que é teu irmão? Olha, é um irmão, não é? Às vezes não estamos muito de acordo em certas coisas porque temos uma coisa que somos um bocado parecidos, ambos somos muito teimosos e isso faz com que nem sempre estejamos de acordo. Mas enquanto irmão, não se pode pedir mais, embora às vezes abuse um bocadinho da minha hospitalidade para fazer coisas, mas nem sempre ele também faz a mim, não é? Mas enquanto irmão, nós acho que nos damos bem, somos um bocado parecidos em ser teimosos e isso. Pensámos-nos bem. 2015 acredito que seja o ano que até agora mais te tenha marcado na tua carreira de atleta. Acaba por ser um ano em que também consegues aquilo que era um objetivo para ti, que era a chamada à Seleção Nacional de Estrada. Como é que recebeste essa convocatória para representar o país fora de portas? Foi uma alegria porque eu já era uma coisa que tentava desde no primeiro ano, mas que não fui conseguido e queria saber o que era correr com atletas de outro nível, de outros países, que é outro ciclismo diferente. Eles andam muito, muito mesmo. É totalmente diferente. Eles parecem que às vezes têm mais andamentos que nós. É diferente correr com eles. Como é que foi a primeira corrida lá fora? Foi, nem sei explicar, eu sofri bastante. Aquilo, para mais 4 dias, 5 etapas. Em que estava o grande pessoal de grande nível, inclusive o Adriano Costa Canhão, que acho que tinha ganho no ano anterior, e os suíços também a correr em casa estavam fortíssimos, e foi tentar ajudar a equipa e fazer o melhor também. Estás entre os pré-convocados para os mundiais. Gostavas, obviamente, de estar lá, logicamente. Como é? Claro, toda a gente gosta, mesmo quem não está pré-convocado gostava de lá estar, digo eu, não é? É um objetivo para todos. Nos campeonatos do mundo, onde está ali tudo a top, é outro mundo, diferente. Esperas, obviamente, que tal possa vir a acontecer. Este ano também fica marcado, também pelas boas notícias relativamente à aposta já que tinhas feito no contrarrelógio. Acabaste por sagrar-te campeão nacional de contrarrelógio. Como é que foram aqueles quilómetros na luta contra o cronómetro? Eu não ia estressado para a corrida, estava à vontade porque
Eu, em João Bezerra do Mar, tinha sido rotado por larga margem pelo pessoal do Bombarral e então estava assim um bocado, não sabia que. Sabia que tinha treinado, que me tinha aplicado desde o início do ano, estava a trabalhar para aquilo, que era ali que tinha que estar bem. E nesse dia, acordei, bem, no dia anterior até fui dormir um bocadinho tarde, fiz coisas se calhar que nem sabia fazer para um ciclista, mas correu bem, não é? No outro dia, e mal arranquei, senti que me ia sentir bem. Quando cheguei ao final da subida, já estava a ver outro atleta, num curto espaço de tempo, o atleta, o carro do atleta, e sabia que. Ao estar a ver que estava a andar bem, consegui dobrar alguns atletas, mas o Bento também dificultou um bocado e a subida, mas foi, era um percurso exigente em que tínhamos que manter sempre um ritmo alto e continuar, não é? Falavas do vento, falavas da subida, mas acabaram por te favorecer, acabaste por ser o primeiro. Sim, digamos assim, não é? Se vamos a ver, até foi um circuito feito a um nível, viu quem é, não é? Olha, como é que foram aqueles momentos quando cortaste o risco de meta, enquanto aguardavas ali pela decisão quanto ao vencedor, como é que foram aqueles momentos, aqueles minutos, até que depois estava confirmado que eras o vencedor? Foi um bocado estressante, não é? Porque nós chegámos, nem sabemos se ganhámos, se perdemos, porque ainda faltavam chegar atletas e é quase, ficas ali com o pulso quase tanto como quando vais em cima da bicicleta. É estressante. E depois uma explosão de alegria quando Ah, sabes sim, a sem decisão. dúvida. É, eu trabalho de muito tempo que está ali, é o fruto do teu trabalho. Esse momento, nós sabíamos que ele, que para mim era um bom contrarrelogista, um dos que estava entre os melhores que temos da idade dele, que vem patamar a patamar. Já começámos, como sabes, no Álvaro Barbosa, que ganhou o contrarrelógio do Álvaro Barbosa. Esse primeiro ano de Júnior, passemos aqui uma semana que parecia que estávamos todos doentes, porque já o Jorge ia com a ideia de tentar ganhar, sabíamos que era difícil, mas teve um pequeno percalço no percurso e escapou-lhe um pouquinho, mas já foi bom o terceiro lugar do primeiro ano. Este ano foi um trabalho que começou muito cedo, com alguém que o ajudou bastante para conseguir este objetivo. Estava a trabalhar desde novembro, que são muitos meses para um objetivo. Essa alegria que ele teve no final, que nós tivemos, foi um agradecer ao trabalho que esteve ali todo o ano e um orgulho, claro, porque campeão nacional, entretanto, só pode haver um e é uma coisa que é gratificante para o esforço que ele fez. Tudo isso é para ele, é dele e estamos orgulhosos nele. Eu nem estava em casa, tinha ido correr com a minha prima, de repente a minha mãe liga-me a chorar e eu a perguntar o que é que foi, pensava que tinha corrido mal e ela de repente disse, já ganhou, acho que eu até lhe perguntei o que é que estás a chorar e acho que foi merecido, eu já merecia há muito tempo. Como é que a família te acompanha neste teu percurso que já leva 5 anos? O meu pai vive isto, gosta que eu corra, não é? A minha mãe não gosta muito que eu ande, mas apoia-me 100%. Como é que a mãe costuma acompanhar o ciclismo? Gosta de ir? Assim, Prefere ficar por casa? eu às vezes prefiro ficar, mas fico mais preocupada em casa do que lá. Mas o ciclismo para mim faz muita impressão. Porque devido às quedas que ele já teve, algumas graves, e eu, para mim, nervo muito e não, às vezes não consigo ver as provas. Tu que tens um dia, normalmente, um dia que é gravado numa altura em que ainda não recomeçaram as aulas, mas assim que elas começam, o teu dia fica manifestamente diferente.
quando estamos lá assim por alto, até para que também as pessoas tenham essa noção daquilo que é o dia do Jorge Magalhães, um dia bem maior e mais dificultado. Se calhar bem maior que algumas pessoas, ou não, mas começa logo amanhã cedo, em que tenho escola logo às 8h30, em que se complica mais com os treinos, porque as minhas aulas normalmente são das 8h30 às 5, 6h30, e depois, quando chego a casa, já são 7h30. Em tempo de inverno já é de noite e saio para treinar, às vezes chego às 10h30 ou 11, se quiser fazer algum tempo mais. Depois luzinhas ligadas e vai, Jorge merece treinar. Normalmente é essa hora já sozinho. Sim, sempre. Onde é que vais buscar força para conseguires levar esse teu caminho por diante? Lá está, é o tal objetivo como o ser campeão nacional. Ou seja, os objetivos que vais traçando é que te fazem ir para a estrada a cada dia. Sim. Vejo aí um trabalho, uma coragem que não sei de onde é que ele a consegue, porque mesmo eu às vezes a mim pergunto onde é que ele vai buscar a vontade de treinar sozinho à noite e estou sempre à espera que me ligue que ele chegou a casa porque estou preocupado porque quando é de inverno já sabemos que um ciclista sozinho pode acontecer qualquer coisa e tenho orgulho daquele trabalho que ele está a fazer, porque admiro-o bastante no esforço que ele faz. O que é que esperas que possa vir a acontecer no próximo ano? Que ambições é que tens relativamente ao ciclismo? Vai ser bom porque vamos correr com os profissionais, eu ambiciono chegar lá com eles, logo nas primeiras corridas, porque sei que não vai ser fácil, não é? Nunca o foi, mas acho que vai dar uma motivação extra para a pré-época, visto que vamos correr com os profissionais. Falando assim, é óbvio que pretendes seguir da modalidade. Até onde é que gostavas de chegar? Eu sei que temos de ter os pés bem assentes na terra, porque não é fácil chegar a um nível de um Rui Costa ou um Sérgio Paulinho, mas nada é impossível, não é? E quanto mais longe puder ir, melhor, melhor será. Eu sinceramente, para mim, acho que é muito violento e não. Pronto, para mim, ele se calhar. Não continuava, mas como é uma coisa que ele gosta muito, uma pessoa tenta dar o apoio mais que pode, acompanhá-lo sempre que podemos, pronto, incentivo-o sempre. Mas para mim, acho que o ciclismo é uma coisa muito dura, violenta, e perdem assim, têm que ter muitas regras e perdem muita coisa, assim, não é perder, o modo de falar, que sair com os colegas à noite ou assim, Tem que deixo. dedicar um Tem de tempo. dedicar quase ao ciclismo. Mas pronto, como é uma coisa, um sonho dele, nós dentro das nossas posses, tudo o que podemos, acompanhamos e apoiamos nos bons e nos maus momentos. Eu acho que tudo o que o Jorge ganhou até agora foi merecido. Ele sempre treinou para conseguir o que tem e acho que cada vitória é merecida porque mais ninguém merece tanto como ele. Ele esforça-se muito e como se costuma dizer, acho que ele é o meu ídolo número um, não é por ser meu irmão, mas é por tudo o que ele faz e ele luta para ter o que tem e não se pode pedir mais. Qualquer coisa que seja desporto, que tenha sofrimento, eu gosto de ver. Que tenha sofrimento. Sim. Ok. Também gosto de desportos motorizados. Também tem sofrimento quando se cai. Quando eles caem, olha, para falar em quedas, como é que tu vês? Como é que já passaste por algumas? Como é que são esses momentos, aqueles instantes em que ficas ali colado ao alcatrão? Fico completamente revoltado, não é? Porque às vezes são um bocado estúpidas. Por acaso, este ano ainda não tive. Vou estar agora a falar e se calhar posso ter Não, outro, deixa lá digo. que não, vá. Mas por acaso, este ano não tive. Quer dizer, tive na pré-época, num treino. Mas às vezes acontece, não é? Não foi assim nada de grave, mas acontece, não é? Algumas minhas já foram. Para mim, foram duras. Já fiquei sem uns bons bifes de carne. Mas a pele volta a nascer. Regenera. A tua mãe é que não vê lá esse mojoeiro. Pois, é nisso que ela não gosta de ciclismo.
times, and I'm so lost without you. Yeah, yeah. And I can't get far from it. And from what went wrong. Vamos dar a volta a Portugal, em que eu fiz seu lugar. Este foi importante também. Mas tem aqui vários. Este foi o do Alves Barbosa, que era um prémio internacional, apesar de só estarem duas equipas espanholas. Também tem aqui o da Rod na frente, que foi distinguido como o melhor atleta do mês de setembro, cadete ainda. O maior tenho aqui, que foi este ano de. Foi da corrida. Corrida quê? Não sei, mas pode ser o primeiro da plaquinha. Já não me lembro. Circuito da Palmeira. Foi do Circuito da Palmeira. Sim, pois também tenho aqui as medalhas dos campeonatos nacionais e taças de Portugal. E cá está, as dos três títulos de campeão nacional. Tenho da prova da taça Portugal de nesta corrida por pontos. Esta é do vice-campeão de velocidade por equipas. Esta é a terceira do lugar. Contra o relógio de Júniors. Campeonato Nacional de Omnio deste ano. Nacional precisa por equipas. Corrida por pontos. E este é. Tem aqui os circuitos. Juvenil, cadete, júnior. E assim, importantes. Tem ali os galos de Barcelos. Tem aqui do terceiro lugar. Para a Associação do Minho. Fiquei em terceiro lugar da classificação geral das corridas. As duas de pista e a do contra-relógio este ano. Também tenho as campeões regional, que esta foi de pista, esta foi de estrada, cadete de segundo ano. Corri com ela ao longo da época. Nas corridas a ser Porto, claro. Estás, nesta altura, já a fechar um ciclo de ciclismo, designado ciclismo de formação. É certo que nas equipas de sub-23 ainda se faz essa formação, mas estás a fechar aqui um ciclo, traz forçosamente para continuar que sair da ADRAP. Queres aproveitar esta altura também para fazer algum agradecimento às pessoas que te ajudaram e têm estado contigo ao longo deste teu percurso? Sim, eles basicamente são como uma segunda família, porque a maior parte do meu tempo é passado com eles ou com os meus pais e a minha irmã, ou com a minha namorada, e eles é que tratam de nós quando nós vamos para as corridas, eles é que nos fazem as coisas para nós poder estar sempre bem em cima da bicicleta ou isso, e eles tratam-nos como deve ser, como tem que ser tratado um ciclista, e às vezes para além disso, porque especialmente o Ivone e o Manuel, muitas vezes eu fico em casa deles, basicamente eu convivo com eles no ciclismo e fora do ciclismo, então são amigos. Já quase como família. Então eu aproveito para agradecer ao Walter Sousa, que comecei a já tentei trabalhar com ele ano passado, mas já foi mais assim no fim da época, mas este ano trabalhámos juntos e ele foi em grande parte o homem do meu sucesso este ano, que é ele que me orienta em tudo, treinos, tudo o que eu devo fazer. Não faço um treino sem falar com ele, ou normalmente ele quase um dia ele falamos sempre, e ele foi basicamente um homem de sucesso. Tirando também os meus pais, que são um apoio. A minha mãe, que as coisas que faz, porque ela é que faz as comidas, ela é que me leva para aqui, porque eu ainda não tenho a carta, está uma meia parte. Mas ela é que me faz tudo. Eu compro isto, ou mãe, eu quero isto, ela é que faz. Ela é que me leva para as massagens, ela é que leva onde eu tenho que ir, compro as bicicletas, porque o meu pai está fora e é complicado, só está ao fim de semana. E é um bocado complicado porque às vezes estava a conviver mais com ele. Porque ele estando fora não dá dois dias, tendo corrida não dá para muito. É importante ainda assim lá estar, quando ele está cá, estar perto, ir de... É bom ter esse apoio dele quando cá está, sim, nas corridas. Sim, é diferente, por exemplo, subir o Larouco e ouvir o meu pai lá em cima a dizer o meu nome. Dá-te força. Sim. Lá está, também trabalhas a cada dia que passa para que possas retribuir todo esse esforço
que eles também fazem a cada dia que passa por ti. Sim, claro. Poder retribuir tudo o que eles fizeram até agora por mim é o meu objetivo. Ó Jorge, mando-lhe uma mensagem que seja, continua a ser humilde como foi até hoje com o trabalho dele e que os resultados sempre acabam por aparecer, que ele tenha experiência já disso e que tenha sorte de aparecer gente que o faça crescer mais do que aquilo que ele é. Eu acredito que um dia eu vou ver na televisão a correr com grandes atletas e poder dizer que o meu irmão andar na televisão e que chegou longe. Assim, já que é um sonho que ele gosta, que tenha sorte, continua a ser como Santé até agora, amigo dos colegas e honesto como Santé e principalmente honesto como ele mesmo, e que tenha muita sorte. Tudo bom. For a prophet on the street. Now she's stronger than you know. A heart of steel starts to grow. All his life he's been told.